Olá, seja bem-vindo ao primeiro telejornal surdo. O governo moçambicano iniciou em 1998 um projeto piloto de educação inclusiva. O objetivo era juntar alunos deficientes e não deficientes, mas o resultado não é satisfatório. O governo introduziu há aproximadamente 30 anos as chamadas turmas inclusivas, mas os resultados não são satisfatórios e o principal problema é o conhecimento de língua de sinais ou braille por parte do professor. Geografia, que é uma professora, e o professor de português. Só estes dois usam gestos. Os professores são mais ou menos bons. O de português e o de educação visual têm usado algumas palavras difíceis. Por este motivo, algumas escolas que possuem turmas inclusivas, como é o caso da Escola Secundária Josina Machel, desfizeram-nas e hoje os alunos deficientes estudam todos numa mesma turma. Nós não temos muita comunicação com eles porque a sala é separada. Há uma sala especial, específica para eles. Então, pensaram mais neles que são especiais. Então, acabaram separando as salas. O MINED diz já ter planos para resolver este problema, que passam pela reestruturação curricular. No ensino secundário, os alunos das turmas inclusivas foram separados, enquanto na universidade a realidade é bem diferente. Surdos e ouvintes estudam na mesma turma, mas o problema da compreensão persiste. O curso de licenciatura em Língua de Sinais Moçambicana teve seu início em 2013 e conta agora com cerca de 50 alunos, 4 dos quais surdos. O objetivo é esse mesmo, é que tanto jovens, tanto ouvintes como surdos tenham a oportunidade de estudar na Universidade Eduardo Mondlane. A semelhança da Escola Secundária Josina Machel, aqui, nem todos os docentes têm plenos conhecimentos de língua de sinais. Para as aulas, recorrem a um intérprete. A interpretação e o que o professor vai dizendo, a rapidez, muitas vezes acaba ficando alguma coisa de fora. Mas para isso eu acho que se os professores também tivessem noções mínimas ou básicas de língua de sinais ia facilitar muito. A interação é feita através dos conhecimentos que são transmitidos dos professores, mais um intérprete para apoiar essas pessoas surdas na sala. Ana Paula, estudante surda, tem uma opinião diferente. Ela julga que se o curso é de língua de sinais, então todos os professores devem lecionar em língua de sinais. Mas porque a língua de sinais nós percebemos, exemplo, o professor lá usa a língua oral e o intérprete está lá, não é fácil entender. Melhor é que use a língua de sinais, o professor deve usar a língua de sinais para podermos entender. Os problemas decorrentes da fraca aprendizagem no ensino primário e secundário são aqui refletidos. Os alunos têm dificuldades em aprender a cadeira de língua portuguesa. A maior dificuldade que os surdos têm é até na disciplina de português, porque há disciplina, existe a disciplina de português. Como já vem com algumas dificuldades, por exemplo, na escrita e tal, então aí onde estão tendo maior dificuldade. Para Sofiana, estudante ouvinte do primeiro ano, o curso está a ser uma experiência ótima, mas confessa que no princípio foi difícil. Claro que estou aprendendo a língua de sinais, então as dificuldades que eu tenho tido, eles vão me ensinando e vou aperfeiçoando mais a língua de sinais.
A Universidade Eduardo Mondlane é a única instituição de ensino superior no país a oferecer o curso de licenciatura em Língua de Sinais Moçambicana. A cidade de Maputo tem aproximadamente 600 alunos em turmas inclusivas. Muitos começam a estudar na escola comunitária da Associação dos Deficientes, partilhando a mesma turma. Aqui começa o problema da educação inclusiva. A cidade de Maputo tem 3 escolas viradas para a educação especial no ensino primário. A escola comunitária da Associação dos Deficientes é uma delas. Aqui, a educação inclusiva está patente, mas o aprendizado continua a ser um dilema. Eles conseguem aprender, embora com dificuldades, uma vez que a percepção não é a mesma para com todos. A Direção de Educação reconhece haver fragilidade no sistema de educação inclusiva e aponta a falta de formação específica dos professores como a principal causa. Uma boa parte dos professores não dominam a língua de sinais e, de fato, isso cria um constrangimento em relação ao aluno e o professor. Como referi no princípio, que não temos professores formados especificamente, mas temos professores capacitados. Julião e Virgínia fazem parte desta estatística. Eles são alunos da escola comunitária da ADEMO, partilham histórias semelhantes, fazem um sacrifício enorme para chegar em escola e os dois têm dificuldade em entender a matéria porque os seus educadores não conhecem a língua de sinais. A aprendizagem é razoável, embora faltem sinais para que possamos aprender mais. Acordo às 4, preparo-me e vou subir uma chibombo, em que uso o cartão escolar. Para mitigar esta situação, a direção garante que, num futuro próximo, todos os professores serão orientados para modelos de lecionação inclusivos a partir do Instituto de Formação de Professores. Dois jovens com deficiência auditiva trabalham sem limitações. Quem vai ao supermercado Mega passa sempre por esses dois jovens. Juvenal e Nadir são surdos e trabalham aqui há mais de 5 anos. Nós, os surdos e ouvintes, somos iguais. Usamos o mesmo uniforme, não há discriminação. Trabalhamos em conjunto. Aqui, os dois jovens mantêm contato direto com os clientes e com os colegas. Para comunicar, eles utilizam vários métodos. O trabalho entre surdos e ouvintes é bom. Interagimos com os ouvintes e abrimos nossa mente para o futuro. Estes jovens não são somente bons funcionários. Em casa, eles são excelentes filhos e não há diferença entre eles e os ouvintes. Ele é amigo dos seus amigos. Ele é um filho super prestável, desde os afazeres de casa. Como uma pessoa que trabalha, é uma pessoa nota mil. A gente brinca, faz gargalhada, epa, a gente faz tudo aquilo que qualquer filho faz numa casa. De acordo com o censo de 2007, os surdos em Moçambique representam aproximadamente 13% da população do país. Muito obrigada. Acompanhe as nossas páginas Facebook e subscreva ao nosso canal YouTube. Até a próxima.